Olá, pessoal. Na nossa aula de hoje, iremos trabalhar o nosso componente de história. Pessoal, na nossa aula de hoje, peço a todos vocês que acompanhem a leitura da página 159, fala sobre o texto A Grande Água, certo? E através desse texto, é muito importante que todos leiam para uma melhor compreensão sobre o assunto. Segundo a teoria criacionista, que teve como referência a Bíblia, Noé é um dos seus personagens. Ele teria recebido ordem de Deus para construir a arca e colocar nela sua família e um casal de cada espécie de animal, antes do dilúvio, certo? Pessoal, acredito eu que é de conhecimento de todos essa história bíblica sobre Noé, né? A arca de Noé. Noé recebeu ordens divinas, certo? E que ele teria que construir essa arca. Ele foi muito julgado na época, ele foi chamado de doido, ele serviu de risadas para muitos, certo? Mas mesmo assim, segundo a história, ele não deu importância e continuou a sua construção, certo? E recebendo as ordens divinas, cumprindo, né? O que as ordens, o que Deus havia o pedido, certo? Nessa arca, ele colocou um casal de cada espécie de animal e a sua família. Esse dilúvio, ele durou 40 dias e 40 noites. Essas águas subiram bastante. Pois os dias foram passando, essas águas foram baixando. O que Noé fez? Ele soltou uma pomba e essa pomba depois retornou com uma folha de oliveira no bico. Então, Noé. Desde então, Noé, a partir daí, os descendentes de Noé teriam repovoado a terra, dando origem a todos os povos conhecidos, certo? É interessante notar que águas e dilúvios estão presentes em mitos e em pesquisas científicas que buscam início ou reinício de todas as coisas. Cientistas como biólogos e paleontólogos partem do princípio de que a vida na Terra teve início nos mares primitivos do nosso planeta há mais de 2.000 anos, pelo menos, viu? Mitos à parte, o que é conceito pela comunidade científica é que tudo aconteceu ao acaso e progressivamente essa concepção sobre a origem da Terra. Da vida na Terra é chamada de evolucionismo, certo? Essa vida na Terra, ela recebe o nome de evolucionismo. Foi um naturalista inglês chamado Charles Darwin quem desenvolveu a teoria evolucionista após observar diversas espécies animais existentes no planeta. Segundo a teoria de Darwin, ao longo do tempo, as características das criaturas podem sofrer pe pequenas mudanças. Quando essas mudanças são benéficas e hereditárias, colaborarão para a sobrevivência da espécie. Sucessivas mudanças benéficas e hereditárias, levando ao surgimento de uma nova espécie. Esse processo é chamado de evolução, pessoal. Quando as mudanças aumentam as possibilidades de sobrevivências, as alterações no meio ambiente ocorre o que? O que é conhecido como adaptação. Ao competir, essas novas espécies levam vantagem o que podem provocar a extinção das concorrentes, isto é conhecido como seleção natural. Partindo do princípio, o evolucionismo nos seres humanos, espécie chamada cientificamente de Homo sapiens. Somos descendentes de primatas primitivos, muito semelhantes aos macacos modernos, como chimpanzés, orangotangos e gorilas. O pensamento evolucionista de Darwin provocou ainda mais e provoca durante reações dos criacionistas em sua época, e ele foi ridicularizado.
por suas ideias e atacado por grupos religiosos que não aceitam a possibilidade de haver algum parentesco entre homem e os primatas irracionais. Ou seja, pessoal, aos dois lados da moeda, né? De acordo à religião, né? A Bíblia, a religião, nós somos, nossa origem deu-se, a origem da terra, deu continuidade devido à arca de Noé, a Noé, né, que trouxe espécies de animais e trouxe os humanos, a sua família, certo? Dando assim origem a outras vidas, dando continuidade à evolução humana e animal, certo? Já para Darwin, ele já acha que nós temos origens de outros animais que foram adaptadas e assim nos tornando humanos, certo? Como ele cita o caso do macaco, né? Para ele, nós temos a origem do macaco, surgido do orangotango, do gorila, que são assim, que eles são mais parecidos com os seres humanos do que o macaco em si, né? O orangotango, o gorila e o. Deixa eu ver aqui qual outro que ele cita. E os chimpanzés, vocês podem observar que eles ficam bem em pé, né? Eles conseguem ficar bem posicionados de forma, né, mais bem conceituada, bem aceita, bem mais parecido com o ser humano do que os macacos, tá certo? Então, assim, são estudos, né? Os antropólogos, eles estudam ainda essa busca, essa explicação para a origem das espécies. Eles precisam apresentar explicações coerentes, teorias sobre, por exemplo, a evolução humana, onde ela começou e como o Homo sapiens se espalhou pelo planeta. Para isso, são necessários restos dos fósseis, dos ancestrais, dos seres humanos, como vemos a ilustração a seguir. São desenhos representados, os primatas em diversos estados evolutivos. O último à direita é o da nossa espécie, tá certo, pessoal? Então, assim, temos esses dois lados, né? De acordo à história, tá certo?